Deixa eu tomar um fôlego. Vamos lá, Rebeca Danielo e Priscila Sato. Na sua tela, a final do Absoluto B feminino. Aqui ó, a briga, fui eu. É o que entra aqui primeiro, tá lá no chat, tá registrado. Nelson se movimenta como vento. Eu te dou moral, Nelson. Você é gente boa, você é esforçado. 2x0 pra Rebeca Danielo. Olha aí o 3x0 pra Rebeca Danielo. Lupa Moreira, pode pegar o brinde aqui conosco ou imprensa@cbtm.org.br, tá bom? imprensa@cbtm, cheio de bolas, tá bom? Laica. Vamos pro jogo. Olha essa bola da Priscila! É, com a Liz fazendo uma excelente campanha, consegue abrir e atacar bem essas bolas. A Rebeca é atleta do São Atleta. A Priscila? Vou verificar aqui, não me... Me falhou aqui também, de São Paulo. Chame aqui. Seu sogro está torcendo, Vinícius Sato. Foi vice no Absoluto B. Por isso que ele chamou de Mickey, né? Niquei Suzano, SP, São Paulo. Do nosso Silney, né? Do seu Ney? Suzano? Do seu Ney? Eu tô na dúvida. Mas... 8x7. Olha aí o Nishar no primeiro set. Galera tá aqui pedindo brinde. Um já estão até colocando o palpite, mas... Do seu Ney. Tá aí o 11º ponto, fecha o jogo no primeiro. Tá aí. E vamos que vamos. QR Code na tela para você aproveitar com o cupom CBTM15. Começa o jogo no Priscila Sato, faz 1x0. No terceiro set, Nelson, vamos soltar aquele... Muito feliz com a audiência de hoje, sinceramente. Tô bem satisfeito. Tudo que a gente viveu nessa semana aqui, pra gente coroar essa competição. Simultâneos, que é uma audiência que normalmente a gente alcança em jogos do Absoluto A, inclusive. Feliz mesmo com a participação de vocês. E já chamo, daqui a pouco eu vou falar dos próximos eventos. O Tekashi disse que vai mutar o nome dele aqui no chat para Bruno Henrique. Mas ele vai continuar... Bruno Henrique, jogador do Flamengo, né? BH. Aí eu acho que tu ganha, hein, cara. Vai para outro patamar, né? Excelente, Nelson, excelente. Saque da Rebeca Danielo. Excelente. Rebeca no serviço. Bola pra fora da Priscila. Ranieri Lopes mandou o seguinte: com esse nível de transmissão, a audiência só tende a crescer. Pô, aí, tá vendo? Tá aí. Ô, Nelson, eu me arrisco a falar, Nelson. Nossa senhora, que sapatada. É isso, hein? Vai pegar, Rebeca. Que o público gosta. Quando senta eu e você aqui e a gente fica um sacaneando o outro. Vamos ficar aqui o dia inteiro, então. Eu acho que o público curte, hein? Vamos arrumar mais jogos? Jogo de esquerda. Aí é ousadia demais. Só se você jogar com um braço... O braço ruim. Tudo bem que o direito também já pode ser considerado... Não, o braço... Mas eu não vou falar seu sobrenome, tá bom, Paula? Cara, que o povo é criativo, né, cara? É, rapaz. A Paula vamos tá lá, sempre... 8x6. Saque da Priscila. Bola pra fora! Mais um! Tá aí no detalhe. Alta demais! Bola pra fora! 11x6! Gente, teve só um probleminha da bolinha no ambiente, nesse jogo. O Lion conseguiu sanar, por isso que vocês não estão... escutando o som nesse momento da bolinha da raquete. Normalmente você tem o áudio todo, mas por conta... Henrique TM agora. Isso aí. Valendo palpite nesse set, hein? Que pode decidir o...
Terceiro ponto. A Priscila Sato, e por isso está levando a melhor. Bola. Priscila no serviço. Para fora, Rebeca Daniela. Tá aí o quinto ponto. Ronaldinho Gaúcho vira para um lado e dá no outro. Pra gente fechar aqui. Pra fora, Priscila Sato. Daqui a pouco eu vou pro camarote. Vou pular lá no camarote de novo. E Casquinha. Casquinha deveria ser patrimônio imaterial do tênis de mesa. Bola pra fora. Bem, o Enzo manda aqui. Deixa ela fazer 6 pontos, Rebeca. Aí não, né? Bota pra fora! 11-3, hein? Tem 11-3 aqui pro Thiago. Foi o último comentário. Olha, o Thiago tem chance, hein? É, rapaz, os últimos serão os primeiros, quem sabe? Nossa, Thiago, te arrebentar. Da Paula! A Paula meteu 11-4 aqui. E é da Paula. Eu não vou falar seu sobrenome. Ponto da Rebeca Daniello. Fecha o jogo. 11-4. 11-4 é campeão.